Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje trago para vocês uma super dica de raciocínio temporal voltada para o concurso do Detran São Paulo. Para cima da FCC. Repete aí na sua casa, para cima da FCC. Vamos lá, pessoal, para cima deles e não deixe o inimigo agir, ó. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Pessoal, antes de começarmos mais uma dica MPP, vamos trocar uma ideia. Na descrição do vídeo colocamos a nossa lista VIP Detran São Paulo. Pessoal, entre para a nossa lista VIP. Por quê? Você entrando para a nossa lista VIP, você receberá conteúdos gratuitos e exclusivos todas as segundas e quintas. Exatamente isso que eu falei, né? Preste atenção. Todas as segundas e quintas você receberá no seu e-mail conteúdos gratuitos e exclusivos. Só que quando você for olhar no seu e-mail, você tem que olhar a caixa de entrada e o spam. Pessoal, preste atenção no tio Marcão. Tem que olhar a caixa de entrada e o spam. Show de bola? Se nós parássemos, né, aqui, né, se nós parássemos por aqui, já seria sensacional. Vamos ser sinceros, né? Conteúdos gratuitos e exclusivos já seria sensacional. Só que fomos além. Colocamos também para você o edital do concurso, né? Colocamos o edital do concurso. E o mais lindo disso tudo. E o mais lindo? O que seria o mais lindo disso tudo, Marcão? O nosso, né? Você receberá, né, um descontinho na pré-venda do nosso concurso. Exatamente isso que eu falei. Além disso tudo, do edital, do conteúdo exclusivo, você receberá condições especiais, um descontinho na pré-venda do concurso. Por quê, pessoal? Faremos um aulão de lançamento. Só que nesse aulão de lançamento, né, vai estar com preço lá e não tem ideia. Por isso que criamos a lista VIP. Você entrando para a lista VIP, como eu falei, você receberá condições especiais na pré-venda, né? Antes do lançamento do curso, faremos, né, a pré-venda. E somente a galera que está aqui na lista VIP vai ter acesso a esse descontinho. Vamos enviar para você um link de venda, mas somente a galera da lista que vai receber. Show de bola? Recado dado? Tudo lindo? Simbora! É mais um concurso e vamos rumo à aprovação, pessoal. Vamos lá. Simbora. Tá aqui, ó, né, as minhas redes sociais. Troco like e sigo de volta. Vai lá no meu Instagram para a gente trocar uma ideia. E agora é de verdade, pessoal. Bola rolando no Maracanã. Olha aí, ó, você pediu, nós atendemos. Questãozinha, né? Dicas para o concurso do Detran São Paulo. Simbora, pessoal. Vamos lá. Raciocínio temporal. Numa linguagem nossa, seria o quê? Questões de calendário. É isso aí. E cai direto em prova. Vamos lá, pessoal. Os meses de março, ó, os meses de março, abril e maio têm, respectivamente, 31, 30 e 31 dias. Beleza. Sabendo-se que 1º de março de 2018 cairá em uma quinta-feira. O dia 31 de maio cairá em uma. Então, pessoal, é uma questãozinha de ciclos, né? Calendário nada mais é que um ciclo. Vou colocar aqui para você ver. Ó, começou na quinta-feira, né? Aí você começa ali a contar. Vamos lá. Quinta. Ó, começou aqui, ó. Quinta. Aí você coloca os dias da semana: quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça e quarta. Aí vai começar de novo. Vou até colocar aqui de outra cor: quinta,
quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça e quarta. E assim vai, é um ciclo. Então eu estou contando, né, esses 3 meses, né, a quantidade de dias desses 3 meses, num formato de ciclo. Vai de quanto em quanto? De 7 em 7. Aí, pessoal, mamão com açúcar. Dia lindo. Por quê? Qual é o bizu, pessoal? Primeiro passo é encontrar o tamanho do ciclo. Aí eu vou enumerar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou seja, vai de 7 em 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, o que que eu faço agora? Vou contar a quantidade de dias e vou dividir por 7. Porque o ciclo vai de 7 em 7. Quantidade de dias? 31 mais 30 mais 31. Simbora. 31 mais 30 mais 31. É isso? Fazendo ali a continha, tranquilamente. 1 mais 1, 2. 3 mais 3, 6. 6 mais 3, 9. Então daria 92 dias. Não é isso? 92 dias. Aí eu vou pegar o 92 e vou dividir por 7. Coceirinha no ouvido é o inimigo agindo. Vamos lá. 92 dividido por 7. Vamos lá. 9. Vai dar 1. Sobra 2. Não é isso? Tcheteteca. Abaixo 2. Ó, sem trocar muita ideia. 22. 22 dividido por 7 vai dar 3. Não é isso? 3 vezes 7, 21. Para 22, sobra 1. Aí, pessoal, você vai escrever o seguinte. Fez a continha, você vai escrever o seguinte. Você vai escrever a palavra resposta. Aí, pessoal, você não vai acreditar. Ó, olha a mágica. Olha o método MPP. O resto, ó, o resto vai te dar a resposta. O resto vai te dar a resposta. Qual foi o resto aqui? 1. Aí você vai olhar lá na sequência qual é o dia da semana que está sendo relacionado com 1. É a quinta-feira. Ó. É a quinta-feira. Então, pessoal, a resposta será quinta-feira. Beleza? Aí vamos lá. Olhando lá nas opções, qual é o nosso gabarito? Letra D, de Deus. Beleza? Show de bola? Aí vamos lá, para a gente pegar a ideia. Se o resto fosse 2, aí você iria olhar aqui na sequência. O 2 está associado com a sexta-feira. Lembrando, né, lá no início da explicação, eu falei, o primeiro é a quinta-feira. Aí vai, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça e quarta. Aí começa de novo. Quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça e quarta. E assim vai, de 7 em 7. Fez a divisão, o resto vai te dar o quê? A resposta. Se o resto fosse 3, seria no sábado. E assim sucessivamente. Agora, o inimigo pode agir na tua prova. Se o resto fosse 0, e aí? Pessoal, vamos lá. O resto zero é onde está o 7. É sempre o último, tá? Na sequência, é sempre o último. Se o resto fosse zero, seria o último. É onde está o 7. Por quê? Na divisão por 7, não existe resto 7. Tá legal? Então, aonde está o 7, que é o último elemento aqui da sequência, né, de cada ciclo, ele está fazendo aí... Ele está, na verdade, no lugar do zero. Tá? Então, se der resto zero, se o resto for zero, é sempre o último elemento da sequência. Beleza? Anotado? Show de bola? Então, pessoal, sensacional, né? Não deixe de entrar para a nossa lista VIP, pessoal. Vou relembrar aqui algumas coisas. Entrando para a nossa lista VIP, você receberá todas as segundas e quintas conteúdos gratuitos e exclusivos, né? Você receberá esses conteúdos e receberá um link de venda, né, com condições especiais
para pré-venda desse curso. Com certeza, se você chegou até aqui, você está interessado em fazer esse concurso, né? E o Matemática para Passar, através do método que nós desenvolvemos, né? Pô, há muitos anos, né? Mais de 10 anos aí estudando, desenvolvendo técnicas, né? Para deixá-los aí de cara pro gol. Você vai ficar de fora? Você não pode ficar de fora, pessoal. Então, venha estudar com a gente, venha estudar com quem aprova. Matemática para Passar é o curso que mais cresce no Brasil e cada vez mais estamos transformando sonhos em realidade. Beleza? Então, tá aqui no vídeo, tá aqui na descrição. Não deixe de entrar para nossa lista VIP. Beleza? Recado dado. Muito obrigado por você assistir mais essa dica MPP. Deixe seus comentários aqui na descrição, né? A gente sempre dá uma olhadinha e, na medida do possível, a gente vai atendendo. Um forte abraço. Fiquem com Deus. E matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal.